Se tem uma coisa que é praticidade ter na geladeira, é tempero caseiro. E para esse tempero, você vai precisar de 3 cebolas médias, 500 gramas de alho, um pedaço de alho poró. É opcional, mas faz toda a diferença. Você vai bater no liquidificador ou no triturador. Bate um pouco para adicionar os outros ingredientes. Dá uma mexidinha para poder te facilitar. Coloca 100 ml de azeite, 3 colheres de sal, pode pôr um pouquinho mais também a gosto. Cheiro verde, cebolinha, eu acho que dá um toque especial. E uma pimentinha, se você gostar. Aqui está sendo utilizada a pimenta de cheiro. Ela não arde, mas ela dá um cheiro gostoso no tempero. E um sabor especial. Bate muito bem mesmo. E o ideal é que você guarde em um pote de vidro ou hermétrico. Mas se você não tiver, pode congelar, põe no potinho de plástico. E esse tempero ele pode durar até um mês na geladeira. Você pode utilizar para temperar carnes, frango, fazer o seu arroz, temperar feijão, pode usar para tudo. Aqui, como vocês podem ver, está sendo utilizado para fazer um arroz fresquinho. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, curte para me ajudar, se inscreve. Beijos. Quem